Aí, amigos, como fazer uma fogueira pequenininha, sem danificar o gramado. Se for fazer no piso, é só fazer uma base dessa aí, ó, uns 40 centímetros de altura. Bota um pouquinho de areia, tá, para não passar o calor. E faz a armação da fogueira. Bota um gravetinho na parte de dentro. E perfeito, tá? Veja só que ideia interessante.